Mais de 51 milhões de reais foram repassados a estados e municípios só no ano passado para incentivar a alimentação de qualidade e o combate ao desperdício. A gente conversa agora com o repórter Ricardo Carandina, que tem mais detalhes sobre essa ação de segurança alimentar. Carandina, boa noite. Olá, Renata, boa noite a todos. Esses recursos foram repassados a estados e municípios, como você disse, foram repassados basicamente a unidades de apoio à distribuição de alimentos da agricultura familiar e também a criação, destinados à criação de bancos alimentares nas centrais de abastecimento, as CEASAs. Isis Ferreira, que é coordenadora geral de sistemas públicos agroalimentares do Ministério do Desenvolvimento Social, ao vivo aqui com a gente na NBR, vai explicar como funcionam esses equipamentos. Coordenadora, o que são bancos alimentares e unidades de apoio à distribuição de alimentos da agricultura familiar? Boa noite. Boa noite, Ricardo. Boa noite aos telespectadores. Bom, os bancos de alimentos são estruturas públicas, né, voltadas ao abastecimento alimentar. Tem o foco no combate ao desperdício e à perda dos alimentos. E as unidades também estruturas públicas de abastecimento, mas com foco no apoio à agricultura familiar, sobretudo aos grupos de agricultores familiares que participam dos programas de compras governamentais, o PAA, o Programa de Aquisição de Alimentos, e o PNAE, o Programa Nacional de Alimentação Escolar. Existe uma estimativa de quantas pessoas são atendidas por esses equipamentos? Sim, segundo os nossos levantamentos, nesse último ano, 2012, os bancos de alimentos atenderam cerca de 500 mil de pessoas mensalmente, e há uma expectativa de que até 2014 a gente amplie esse atendimento para 2,5 milhões de pessoas atendidas mês. Já as unidades de apoio à agricultura familiar estão no processo de construção nos municípios pertencentes aos territórios da cidadania, e a nossa perspectiva e estimativa é de que beneficiem diretamente cerca de 10 mil agricultores familiares, chegando aí ao atendimento de 2 milhões de pessoas mês. O que é que os bancos e as unidades representam nas comunidades onde eles estão atuando, principalmente as unidades, né, que já estão instaladas? Perfeito. Bom, essas estruturas públicas voltadas ao abastecimento têm um potencial de articular a produção de alimento, sobretudo a produção de alimento da agricultura familiar, o abastecimento essencialmente público e o consumo desses alimentos, né, garantindo a chegada de alimentos saudáveis, produzidos localmente, adequados ao hábito e à cultura alimentar local, na mesa de milhares de brasileiros, e fazendo então o Estado cumprir o seu papel na garantia do direito humano à alimentação adequada. Também agradeço então aqui a participação de Isis Ferreira, que é coordenadora geral de sistemas públicos agroalimentares do Ministério do Desenvolvimento Social, e dos recursos que você citou inicialmente, Renata, 19 milhões foram para a criação dos bancos alimentares e 32 milhões foram para as unidades de apoio à distribuição de alimentos da agricultura familiar.